Olá galera, eu sou o Tio Jé, com mais de 10 anos de experiência na área da recreação infantil. Eu tô aqui agora dando algumas dicas de brincadeiras, jogos e esculturas de bexiga e cantigas de roda para que você use com seus alunos na sala de aula, com seus filhos em casa, com seus sobrinhos nas festas de família e, mais importante, para você que é recreador ou está iniciando na área da recreação, para usar nas festas infantis e outros eventos que você está trabalhando. Hoje vou ensinar mais uma escultura de bexiga para vocês, a escultura de bexiga borboleta. Essa é bem fácil, vocês vão adorar. Precisaremos de duas bexigas 360 e a nossa grande amiga bomba. Pegaremos primeiro a nossa primeira bexiga. Lembrando sempre daquela lição muito importante para você que vai trabalhar em festas, para que seja bem mais produtivo o seu trabalho, sempre empurre a bexiga até o limitador para te dar espaço para você amarrar a sua bexiga. Vou mexer. Encheu. Vamos deixar, ó, uma pontinha assim, tá ótimo, bem pequenininha, para a gente conseguir fazer a nossa borboleta. Amarramos a bexiga e agora vamos passo a passo. Pegue aquela ponta da bexiga que você amarrou com aquela pontinha que sobrou. Dê um nó só nela. Segure aqui, ó, onde é a divisão, onde você fez o nó. Encontre o meio, junte e faça uma torção. Legal, fizemos o número 8. Um 8 meio maluco? Um número 8. Ou um óculos com uma máscara. Legal. Agora você, de novo, faz naquela primeira bolinha o encontro para achar onde está o nosso meio, que ele está bem aqui. E vai fazer mais uma torção. Vendo? Aqui a gente fez uma torção naquele meio, muito parecida com a primeira torção que fizemos. Agora a gente vai para a nossa segunda bolinha, encontre o meio de novo, feche e realize mais uma torção. Realizamos torção e isso transforma-se em um X. Não é o X da Xuxa, tá galera? Vamos deixar isso aqui de lado. E vamos para a segunda parte, porque ali a gente tem a asinha da nossa borboleta já bela e linda. E agora vamos fazer o corpo de nossa borboleta, de novo com mais uma bexiga, sempre lembrando de levar a bexiga até o limitador. Só que dessa vez a gente vai encher bem pouquinho. E eu vou ensinar um segredo para dar um tchan nessa borboleta. A gente amarra. Tá vendo aqui? A gente tem essa ponta que tá aqui cheia. A gente vai começar a apertar ela. Pode apertar com força pra gente jogar o ar pra outra ponta, ó. Pra ela ficar igualzinha. Deixa eu distanciar aqui pra vocês conseguirem ver. Tá vendo? Tem o mesmo espaço aqui. Mesmo espaço aqui. Localizamos o meio. Ah, muito bem. Mais ou menos, não precisa ficar um meio muito igual não, galera, porque depois a gente consegue corrigir. Pegamos a nossa borboleta e lembra, ó, aquele meinho que a gente dobrou, tá aqui embaixo, a gente faz um encontro, ó, da nossa borboleta aqui em cima, ó, a gente vai pegar e fazer uma torção aqui em cima. Fizemos uma torção e aqui a gente tem uma bela borboleta. As anteninhas da borboleta, a cabecinha, o corpinho e as asinhas. Fique aqui e conheça mais dicas e mais segredos importantes da recreação infantil. Seja um recreador.